E aí, galera do YouTube, boa noite, tá? Eu aqui, Arquimedes, aqui de Caratinga. Ah, o Kiki, o doutor Ayata, tá bom? Para colocar um vídeo a mais aí no canal, atendendo a solicitação já há algum tempo de alguns inscritos. Eu ando com o tempo muito contado, estou respondendo e-mails, às vezes com certo atraso, mas procuro responder. No canal não estou podendo ir lá e comentar os comentários. Mas é correria da vida e com o tempo isso passa, melhora, né? Tratamento de saúde, viajando, tudo mais. Mas eu vou colocar esse vídeo aí a pedido pessoal para mostrar como você deve proceder para ter a sua arma com tranquilidade para transportar, caso você não tenha nota fiscal da mesma, ou como você faz para poder ter tranquilidade ao comprar uma arma de pressão, é claro, carabina de ar comprimido ou pistola de ar comprimido, da qual o vendedor não possua a nota fiscal. Tá? Nós sabemos que a nota fiscal é essencial para a gente transportar a arma, é o que eles exigem, maioridade, nota fiscal. E para você ter com tranquilidade na sua casa. Mas muita gente tem arma antiga, na época que o comércio não dava nota fiscal de arma, não se imprimia nota fiscal como se faz hoje, não se emitia, perdão, nota fiscal. Outra hora, às vezes a pessoa perdeu, não sabe onde está, guardou, mudou. Como que se faz nesse caso? E nós vamos conjugar aqui a nossa, o que eu vou falar com o que nós temos aqui para embasar legalmente esse detalhe. A lei número 10.826, no seu artigo 30, quando o governo então instituiu o estatuto, vamos dizer assim, do desarmamento, ele deu uma opção de que aqueles que tivessem as suas armas em casas antigas, que coisa que vem de geração para geração, pudesse legalizar a sua arma. Ele ofereceu uma opção, ou devolver a arma, que é o que ele queria, e o que ele quer entregar a arma nas delegacias, nos pontos de coleta, ou então legalizar a arma. Aí sabe-se que para legalizar a arma tem que ter a nota fiscal, mas tinha muita arma antiga que as pessoas não tinham a nota fiscal. Arma que vem de geração a geração, armas assim de coleção. Então, no artigo 30 da Lei 10.826, ele deixou a opção de como proceder. E eu vou mostrar para vocês que está sublinhado em azul aqui. Vocês podem ver aqui na tela do notebook. Diz assim: o artigo 30 da Lei 10.826. Os possuidores e proprietários de arma de fogo de uso permitido, ainda não registrada, deverão solicitar o registro até 31 de dezembro de 2008, vocês estão vendo aqui, mediante apresentação de documento de identificação pessoal e comprovante de residência fixa, acompanhados de nota fiscal de compra ou comprovação da origem lícita da posse, pelos meios de prova admitidos em direito, ou declaração firmada na qual as características da arma e a sua condição de proprietário, ficando este dispensado do pagamento de taxas e do cumprimento das demais exigências constantes no inciso 1 a 3 do caput do artigo 4º desta lei. Redação da lei, tal, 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 tal. O que é isso então? Ele diz que as pessoas que não tivessem a nota fiscal podiam fazer comprovação de origem lícita da posse ou declaração lícita também que conste os detalhes da arma. Então eu vou deixar aqui para vocês um modelo de declaração que normalmente foi usado por muita gente que quis pôr a arma no seu nome sem ter registrado direitinho, sem ter a nota fiscal. E que nunca foi barrado por nenhuma delegacia, nem pelo Exército, nem por ninguém. O modelo é esse e eu vou mostrar como preenchê-lo também. É isso que vocês estão vendo aqui: declaração de propriedade de arma de pressão, que é o nosso caso. Aí você vai preencher eu. Com todos os seus detalhes, residente domiciliado, declaro para os fins do artigo 30
da Lei 10.826, de 22 de dezembro de 2003, porque se um policial amanhã questionar, mas essa declaração tem base legal? Tem, ela está embasada nesta Lei 10.826, do seu artigo 30, que a arma, aqui no caso está de fogo, mas aqui é de pressão, tá? Do tipo, calibre, é de minha propriedade, foi por mim adquirida, relatar como adquiriu a arma. Então eu preenchi aqui, para vocês verem como é o preenchimento desse documento e a assinatura. Então vamos aqui para uma versão preenchida, para dirimir qualquer dúvida. Em vermelho está aqui a parte que você deve preencher quando desta declaração de propriedade. Então vamos aqui para a tela do computador. Declaração de propriedade de arma de pressão. Eu, todos os nomes e documentos aqui são fictícios, tá? Patrick Schwarzton Feldman, nascido em 7 de junho de 1978 em Santa Rita do Itueto, estado de Minas Gerais, portador do RG P1987-345-89 e do CPF 456-23789.39. Solteiro, você vai se discriminar aqui, ou casado, se for o seu caso, residente domiciliado, nesse caso aqui, só para exemplo, em Caratinga, na rua Jorge Juca Pires, número 345, bairro Pôr do Sol, estado de Minas Gerais, você vai obviamente colocar aqui o seu endereço. Declaro em maiúsculo, para fins do artigo 30 da Lei 10.826, de 22 de dezembro de 2003, como eu disse, é bom citar a lei, porque às vezes quem está te abordando, um agente legal, olha, mas não existe declaração de arma. Existe, está nesse artigo, nessa lei, pode pesquisar e ver, como nós vimos aqui, que o governo lá orientou que assim fosse feito, tá? Declaro que a arma de pressão, declaro, perdão, para fim do artigo, vamos voltar aqui, 30 da Lei 10.826, de 22 de dezembro de 2003, que a arma de pressão, através de ar comprimido, ou se você tem CR, for arma de pressão através de gás CO2. Aí você vai colocar que, ao invés de ser através de ar comprimido, através de gás CO2. No nosso caso, ar comprimido. Arma de pressão através de ar comprimido, tipo Springer, se ela for tiro a tiro. Aqui você vai colocar o tipo da sua carabina, no tipo multipump, PCP, de acordo com o que for sua carabina. Como exemplo, eu coloquei que é a tipo Springer, tá? Dotada de mola helicoidal, se for gazan, você vai colocar gazan, dotada de gazan de 45 kg, do peso do gazan, no caso que eu usei como exemplo, mola helicoidal. Calibre 4.5 ou 0.77 de polegada, 0.177 de polegada, se for calibre 5,5, calibre 5,5 ou 0.22 de polegada, se for 6 milímetros, calibre 6 milímetros ou parece que 0.23 de polegada, coisa assim, o que corresponde ao seu calibre, tá? Marca. Aqui eu coloquei cometa por um detalhe, porque às vezes a arma que você quer fazer uma declaração de propriedade dela, tá? Ela não é nacional, não é uma CBC, não é uma Rossi. Então eu coloquei logo aqui uma importada para você saber como que produz nesse, como que se procede nesse caso. Mas se for nacional é mais fácil ainda, tá? Então aqui marca cometa, número de série, você põe o número de série aqui da sua arma. Se não tem número de série, você então coloca aqui sem número de série de marcação no cano. Aí você observa direitinho se não tem número de série no cano, se não tem na culatra. Não tendo, sem marcação de número de série, mas tendo o número em série aqui, tá? De procedência espanhola, no caso a cometa, uma gama, procedência, digamos, internacional, ou perdão, de outro país assim. E de procedência espanhola, entre parênteses, país de fabricação, vírgula, porém comercializada no Brasil, na rede de comércio que a isto se destina, atendendo a todos os requisitos da legislação brasileira, tá? Se você quiser, você pode colocar aqui, vamos colocar aqui ao vivo, entre parênteses,
Vide R105, tá? Que é o regulamento, ou aquele artigo regulamento controle das armas de ar comprimido. Tá? Você pode colocar vide R105. Então, atendendo todos os regras de legislação brasileira, no que diz respeito à posse legal, quanto à questão de calibre, porque você pode ter esse calibre legalmente, forma de energia propulsora do projétil, entre parênteses, ar comprimido, tá? Tá aqui, ó, ar comprimido, acabei suprimindo aqui, vamos voltar. Ar comprimido, porque é legal que você tenha, tanto nesse calibre e sendo propulsada a ar comprimido, tá? Então você declara que essa arma é de sua propriedade, é de minha propriedade e foi por mim adquirida pelo valor de R$700, conforme recibo anexo. Se você tiver um recibo de compra, anexe a essa declaração. Se você não tiver, você só coloca comprada por mim no valor de R$700, aí você não coloca que o recibo ficará anexo, tendo o recibo anexo ao arquivo. Comprou de quem? Do senhor Antônio Serrano Katcher, brasileiro. Aí você vai colocar todos os detalhes da pessoa de quem você comprou. Brasileiro, portador do RG tal, do CPF tal, como vocês estão vendo. Residente domiciliado à rua Cataventos, número 71, é só uma comparação. Bairro Boa Ventura, Caratinga, estado de Minas Gerais. Então você colocou aqui todos os detalhes, a lei que embasa para você ter esse recibo, essa declaração de propriedade, perdão, a lei que embasa, que é o R105, o artigo, que ele dá toda a base legal para você ter aquela arma naquele calibre, a arma, então está amparado legalmente, tá? A pessoa de quem você comprou, e você então vai fazer aqui a colocação do porquê não existe a nota fiscal, que segue aqui agora. O senhor Antônio Serrano Katcher não possui mais a nota fiscal de compra da referida carabina, pelo que essa declaração é lavrada e assinada, ou seja, pela falta da nota fiscal. Informo que até esta data não consta qualquer reclamação direta ou indireta, auto de infração ou processo vinculado à posse ou uso desta arma. Aí você vai colocar, por ser verdade, assinam a presente declaração, o declarante e o proprietário anterior. Eu esqueci de colocar aqui a data, tá? Por ser verdade, assinam a presente declaração em, vamos dizer aí, hoje, dia de hoje, 29 de julho, 29 de julho de 2015, vírgula. Quem assina a presente declaração? O declarante e o proprietário anterior. Arquimedes, não foi assim, eu não comprei, era do meu avô. Ele que me deu, não, meu pai me deu quando eu era menino. Você só vai mudar, então, a parte que diz respeito aqui, ó, é de minha propriedade, tá? Como? Aí você vai mudar para essa forma. Vamos puxar aqui para baixo, que eu já deixei previamente preenchido também. Tá aqui, ó, é de minha propriedade desde o ano de 1898. Né? Eu fui muito longe aqui, não foi? Vamos mudar aqui, que é até uma brincadeira. 1998, eu não estava vivo ainda em 1898. Eu sei que eu com 49, estou com cara de 15, bonito, com gosto de pirulito, tá bom? Então tá, é de minha propriedade desde o ano de 1998. Ocasião, aí você vai descrever a situação. Ocasião em que meu avô, o senhor Antônio Conselheiro, me presenteou com a mesma, ou meu pai me presenteou com a mesma, ou meu amigo me presenteou com a mesma, ou a empresa que eu trabalhava me presenteou com a mesma. Coloque a verdade, prime sempre pela verdade, tá? Aí vem o restante. A referida carabina não possui nota fiscal de compra, uma vez que na época acontece muito isso. A loja comercial, vocês estão vendo, na qual foi adquirida, não expediu a mesma, como era de praxe alguns comércios do Brasil na referida época. Porque nós sabemos que quem usa carabina há muitos anos, porque antigamente você comprava, tinha esse negócio de nota fiscal, não. O cara te entregava, não existia PROCON, direito de consumidor, você ia lá, se relacionava direto com o dono da loja, comprava e pronto, trazia aquilo para casa. Nem tinha estatuto de desarmamento também, tá?
Então tá, como era de praxe na época, pelo que essa declaração é lavrada e assinada, informo que até esta data não consta qualquer reclamação direta ou indireta, ato de infração ou processo vinculado à posse ou uso desta arma. Por ser verdade, assinam, aqui não precisa de assinam, tá? Aqui pode ser assinou. Assino a presente declaração. Aqui é a sua assinatura. Em ambos os casos, sendo uma doação presente, ou seja, sendo uma compra, como vocês veem aqui no outro, você deve assinar e reconhecer firma em cartório. Tá? Você vai no cartório e reconhece firma da sua assinatura. Então, essa declaração de posse, de propriedade, ela passa a ter o valor de uma nota fiscal, baseada lá na Lei 10.826, no seu artigo 30. E você fica tranquilo, lembrando que nota fiscal não põe juízo na cabeça de ninguém, nem declaração. Ser prudente é a melhor coisa, porque o bom atirador prudente, ele nunca dá beirada para qualquer agente legal chegar nele, tá? Então tome esse cuidado direitinho. E eu quero aproveitar e indicar para vocês dirimirem alguma dúvida, o canal desse rapaz aqui, ó, que é o Hugo Martins. Ele é um menino que tem me ajudado muito, como outros têm me ajudado muito. Esse canal é construído pelos assinantes dele, tá, perdão, pelos inscritos dele, tá? Eles têm mérito em muita matéria que foi colocada aqui, muita coisa, agradeço vocês, tá? E o Hugo é uma pessoa que tem me ajudado trocando e-mails, me informando, inclusive me trouxe umas informações hoje por e-mail sobre as lunetas, o parecer de um pessoal do Exército. Nós vamos falar um pouco disso depois em outro vídeo. Visite, que o conteúdo é muito bom, como dos demais do canal são excelentes também. Não estou aqui premiando o Hugo, porque está vinculado aqui, tá? E é um amigão, embora eu nunca tenha podido apertar a mão dele e falar com ele pessoalmente, tá? Eu espero, pessoal, que tenha ficado aí como ajuda a mais essa declaração. Mais uma vez, gostou? Dá um joinha no canal. Então tá joia, galera. É o Kiki aqui de Caratinga, desejando um abraço de coração pra galera do canal aí e preparando já outros materiais para ser editado aí, tá bom? Valeu, tchau, tchau.